Oi, amores, vamos montar a minha geladeirinha comigo? Bora lá, galera. Eu vou abrir aqui pra vocês verem. Ó. Tadã! Eu acho que eu creio que essa aqui, gente, seja aqui, ó. Só que eu não tô conseguindo encaixar. Ó, assim, né? Gente, não é isso. Tá acontecendo? Guys, coloquei pra ficar tipo em prateleirinhas, tá vendo? Coloquei esse trequinho de ovo, ó. Coloquei o ovinho, vocês estão vendo? Galera, ó, coloquei ela aqui, coloquei também aqui. Agora vamos pra essa parte que eu vou mostrar com vocês. Coloquei, calma aí que eu tô aqui, gente. E a gente vai colocar essas gavetinhas, tá vendo? Vou colocar uma aqui. Uma aqui, tá? Tem um puxadorzinho, gente, olha que fofinho. E eu descobri uma leve farsa. Aonde eu vou encaixar isso aqui? Sendo que aqui, gente, não tem mais espaço, ó. Onde eu enfio isso aqui, gente? Eu sei que é a gaveta, ó. Ela encaixa bem aqui. Só não sei aonde. Acho que é assim. E, gente, eu acho que tá errado. Calma aí, gente. Tchanã! Ó, é de puxar, gente, ó. Sobre que você pode puxar. Acho que é assim, gente, ó. Tá ficando assim, gostaram? Agora vamos preencher ela pra ela ficar bem recheadinha, gente, ó. Com esses traquinhos assim. De congelados, nós temos tudo isso, ó. Pepperoni, gente, eu vou colocar ele nessa aqui, tá, gente? Caiu carne. Nessa gavetinha aqui, ó, vocês estão vendo? E eu vou colocar ela, tipo, literalmente aqui, ó. Vou colocar esse. Tudo que for isso, a gente vai estar colocando aqui nessa gavetinha. E é isso. Peguei os líquidos, gente. Agora a gente vai colocar eles bem nesta parte aqui, gente, ó. Tá vendo essas separações? E eu vou começar, gente, com a garrafinha d'água. Olha que coisa mais linda. Vou colocar ela, gente, acho que aqui, ó. Meio deitadinha, tá vendo, ó? Vou colocar também o milk do lado dela. Também, esse negocinho aqui, gente, eu não sei o que é. Então não me pergunte, tá? Parece que é um turquinho. Não sei o que é isso. Não sei o que é. Tá. Vou colocar também uma kombucha. Vou colocar ela aqui, gente, também. E esta caldinha... Eita, gente, socorro. Vou contar com vocês, gente, aqui, porque não tava dando certo deitado. Então, ó, basicamente aqui ficou a kombucha e esse trequinho aqui, tá vendo? Gente, por dentro ficou assim. E vou colocar o nosso... ele em cima de geladeirinha, gente, ó. Eita, gente. Gente, eu juro pra vocês que ele fica. Só que esses ímãs, gente, são muito ruins. Do povo gruda muito rápido, ó. Se ele for assim, é que ele vai ficar assim, gente. Ó, vou colocar esta berinjela, estão vendo? Bem neste cantinho aqui, ó. Aqui. E esse aqui, gente, vai ficar aqui. Deitadinho, porque senão eu vou deitar ela e vai ficar muito ruim. Pizzinha que eu vou abrir pra vocês, gente, ó. Literalmente é uma pizza de queijo. Não sei se essa é de queijo ou pepperoni, mas eu acho que essa aqui é de queijo, calma aí. Olha as pizzas diva, gente, ó. Essa de queijo. E essa aqui de pepperoni, a gente vai colocar elas bem aqui no cantinho. Ó, do lado da berinjela. E eu não sei se vocês já viram, mas tem gente que empilha, gente. Então, eu vou deixar empilhado pra não caber mais coisa, tá vendo? E vai ficar literalmente assim. Tem muito espaço, tem, mas vai ficar assim. Aqui embaixo, pra quem se pergunta, ficou assim, ó. Bem divas. Colocar, gente, a colherzinha na gavetinha do gelo. Cream cheese bem aqui do ladinho, gente. Olha a coisa mais fofa. Tirei a kombucha de lá, gente. Vou colocar a kombucha bem aqui em cima. E pra finalizar, vou colocar o peixinho aqui em cima, junto com a kombucha, pra ficar bem fofinho. Vamos ligar a luz pra ver como vai ficar, gente. Tô muito ansiosa. Tchau, gente. Olha que linda que ela ficou. Tcharam. Aqui embaixo, nossa, a luz tá mais escurinho. Mas, gente, eu acho um negócio estranho na minha geladeira. Ela não tá ligando a luz, porque eu tirei a pilha dela, certamente, por conta desse barulho aqui. Estão escutando? Eu achei super bizarro. Então, me contem se as geladeiras de vocês também são assim, gente. Mas, particularmente, eu amei. Se vocês gostaram, deixa o like.
Beijo, tchau, tchau.